Uma pesquisa feita por capixabas em parceria com um laboratório de Portugal promete melhorar e muito a saúde de quem sofre de Alzheimer. A primeira fase já deu bons resultados, então vamos ao vivo conversar com a repórter Tainara Nascimento. Ô, Tainara, agora os pesquisadores estão procurando voluntários, minha amiga, é isso? Estão sim, Bruna, voluntários, e é uma pesquisa gratuita. Quem vai participar aí, os pacientes que estão diagnosticados com Parkinson ou Alzheimer, podem se inscrever, ou os pacientes ou a família deles. Há 150 vagas abertas. A gente vai falar daqui a pouquinho já o site e o número, mas a gente esclarece que essa pesquisa já foi feita inicialmente com 46 pessoas e apresentou assim um excelente resultado. Os pacientes tiveram melhora nos sintomas dessas doenças. A gente conversou com especialistas e eles esclareceram que doenças como Alzheimer não possuem cura, mas este medicamento, esse suplemento que está sendo desenvolvido, consegue ali retardar alguns sintomas, e aí melhora a fala, melhora a memória e até a locomoção desses pacientes, o desenvolvimento corporal. Vamos conferir na entrevista que a gente fez pela manhã, porque também temos um paciente que está aí aguardando ansioso, ele que foi diagnosticado com Alzheimer, mas ainda se recusa a aceitar, mas a família tem expectativa agora nesse suplemento. Vamos ver. Hoje, esse estofador de 74 anos tenta seguir a rotina do dia a dia, se recusando a acreditar que apresenta sinais de Alzheimer. Foi essa farmacêutica, uma de suas filhas, que percebeu logo no início que tinha algo de errado com o pai. Ele começou a ter sintomas de agressividade, de aumentar a voz, se recusar a fazer coisas com a família, tipo almoçar junto, jantar junto, sair para comer alguma coisa. Uma pesquisa feita por capixabas, em parceria com o laboratório de Portugal, pode ajudar a família. Isso porque o estudo está testando um suplemento para melhorar o quadro de pacientes com Alzheimer. Esse suplemento medicamentoso, que tem sido o foco dos nossos estudos, ele já está numa fase clínica, ou seja, numa fase com seres humanos. Nós fizemos uma análise anterior, prévia, em 2020 a 2021, com 46 indivíduos, com resultados bem interessantes, principalmente na recuperação cognitiva, na melhora comportamental. E agora nós vamos expandir para uma quantidade maior de pacientes para tentar ver se esses dados vão ser extrapolados. Na primeira fase, 46 pessoas já apresentaram resultado eficaz. Agora, os pesquisadores estão em busca de 150 pacientes para continuar a pesquisa. Camila conheceu o estudo pela internet e já fez a inscrição do pai. Eu vi pela rede social e eu acabei escrevendo ele porque eu acredito muito que essa pesquisa veio para agregar, né? No tratamento dos pacientes. Todos os anos, o Brasil registra cerca de 100 mil novos casos de Alzheimer. Agora, o estudo vem como um sinal de esperança para os pacientes que estão ou terão uma doença que até o momento é incurável. Em pacientes com Alzheimer e que foram submetidos ao estudo, entre os avanços, foi possível observar melhora do comportamento, da agitação, da agressividade e além da memória. Alguns ainda deixaram de usar fraldas e apresentaram melhora na capacidade de fala. Por ser um suplemento baseado em probióticos, ele é capaz de modular o microbioma intestinal, melhorando o estado inflamatório. Acredito que pelo menos ela vai demorar a evoluir, a doença vai dar uma cessada. Bom, a reportagem não mostra, mas a família compartilhou com a gente que esse paciente teve outros 11 irmãos. A maioria foi diagnosticada com Alzheimer. E agora, esse idoso, que mesmo assim, ele ainda assim é uma pessoa sadia, mas começa aí com esses esquecimentos, alguns gatilhos ali na memória, a família muito preocupada, encontra agora nesse estudo um sinal de esperança. E para quem está em casa também deseja participar, as inscrições estão abertas por tempo limitado e para participar, é possível de duas formas, uma pelo telefone 0800-616-4444. Não é muito difícil, eu vou repetir, 0800-616-4444. Ou por um link que já está disponível, eu vou falar, parece um pouquinho difícil, mas é só pegar a caneta que a gente consegue, ó. gon1.com.br/trial com L no final.
Quem quiser participar, ligando pelo telefone ou por esse site, encontra aí. Quem não sabe, consegue se encaixar aí dentro destes 150 voluntários e o paciente ou familiar participar dessa pesquisa, né, Bruna? Com certeza, uma pesquisa importante para muitas famílias aí capixabas que realmente tem alguém com Alzheimer em casa, pode trazer aí uma luz, uma esperança, uma ajuda nessa caminhada aí do Alzheimer, né, que é tão difícil. Obrigada, Tainara, pelas informações, minha amiga. Valeu, até mais.